Iremos falar do Grêmio Futebol Porto Alegrense, mais conhecido como Imortal Tricolor. No feriado de 7 de setembro de 1903, o Esporte Clube Rio Grande realizou uma partida de demonstração em Porto Alegre, que lotou a arquibancada de um campo improvisado, até que a bola murchou, e o paulista Cândido Dias da Silva, um comerciante sorocabano, emprestou a bola que trazia, e em troca do favor, ele recebeu lições de como se fundar um clube de futebol. 8 dias depois, no dia 15 de setembro de 1903, 32 homens se reuniram em um restaurante no centro de Porto Alegre e fundaram o Grêmio Futebol Porto Alegrense. E então, Carlos Luiz Borrer foi eleito o primeiro presidente do Grêmio, que jamais iria imaginar a projeção mundial que o recém-nascido clube um dia alcançaria. E o primeiro jogo do recém-fundado clube ocorreu no dia 6 de março de 1904, contra o Fuzball Clube Porto Alegre. Fundado no mesmo dia que o Grêmio, e em 2 jogos na mesma tarde, o Grêmio garantiu 2 primeiras vitórias, vencendo ambas por 1-0. Primeiro jogo contra o Sport Clube Internacional, que mais tarde se tornaria seu arquirrival, com a vitória expressiva do tricolor pelo placar de 10-0. E posteriormente, a hegemonia do clube continuou. O pentacampeonato metropolitano de 1919 a 1923 e 5 campeonatos gaúchos de 1921, 22, 26, 31 e 1932. O auge do tricolor foi em 1935, com o famoso Grenal Farroupilha. O tricolor foi campeão, e esta foi a última partida de Eurico Lara, que tinha começado a jogar pelo clube em 1920, transformando-se em uma lenda do clube. Nos anos de 1940, com a criação do Conselho Nacional de Desportos, o profissionalismo foi oficialmente adotado pelo tricolor. E no final de 1949, o Grêmio realizou a primeira temporada no exterior ao ir para a América Central. Em 1952, o Grêmio contratou pela primeira vez em sua história um atleta negro, Tesourinha. Na época, o jogador veio do Vasco. 19 de setembro de 1954, o Grêmio inaugurou seu maior projeto desde a sua fundação, o Estádio Olímpico, com capacidade para 38 mil pessoas. E ele tinha só um anel. No jogo de inauguração, o Grêmio jogou um amistoso contra o Nacional de Montevideo. O clube tricolor venceu a partida pelo placar de 2-0, com 2 gols de Vitor Braz da Silva. Nos anos seguintes, o Grêmio conquistou o heptacampeonato gaúcho de 1962 a 1968, sendo esta a maior sequência de títulos do gauchão do clube. Com o passar dos anos, o Grêmio se tornou uma potência, ganhando diversos títulos. Entre eles, é dono de 3 Copas Libertadores. Em 1983, conquistou o mundo ganhando a Copa Intercontinental. Também é dono de 5 Copas do Brasil e 2 Campeonatos Brasileiros. Atual hexacampeão do gauchão com 42 canecos. E tendo Renato Gaúcho como maior ídolo pela torcida do Grêmio. O protagonista no Mortal Tricolor, tanto como jogador, tanto como técnico.